Salve, rapaziada, começando mais um vídeo polêmico de Aceleiro. Vocês gostam de polêmica, então vamos fazer polêmica para vocês, gurizada. Pois é, vocês viram ali no fundo ali, né? Algum ainda tá se perguntando agora, o que que esse Camargo tá querendo com a Audi A6 V6 Supercharge, carro originalmente que nasce com 300 cavalos, contra um Up, mano. Pois é, gurizada, é isso aí. E ainda digo mais, aqui é stage 1, tá? Aqui deve estar com seus 380, 390 cavalos de motor. Isso aqui é um 4, tá? Tração 4, né? Fez lá os controles, largou, fi. É, Deus que olha. Isso aqui deve estar aproximadamente, isso é uns 45 de torque, eu chuto eu. Provavelmente. 45, 48, se duvidar. Vai saber Deus. Tem pressão, guri. Esse rapazinho aqui, pra quem não conhece, chama-se André Fournier. É nóis. Esse é o cara mais polêmico da internet, gurizada. Treta, guri. Ele é o dono desse Up aqui que, mano, já deu muito o que falar esse Up na internet. Já chamou até um Upzinho azul pro pau aí, mas parece Não que ele não vem, só quis chora, vir. fala que não pode, não vem. Saca ele pra lá. Pois é, gurizada. Então ele falou: Camargo, tô indo pra Campo Grande e eu quero ver os carros brabo daí pra nós fazer o vídeo. Vocês já assistiram o vídeo passado que a gente postou desse Up contra um outro Up Stage 4, que é do menino daqui da cidade. E acabou que esse aqui andou bem na frente. Então, cara, é um carro de respeito. A gente tem que respeitar quando o carro anda. E esse aqui é um carrinho que anda muito. Não é pouco, é muito. Tipo, eles vieram de lá pra cá, o Lonzinho tá até ali, lacra 220 em dois palitos no painel. Cara, Então, não se brinca. Não é um carro pra se brincar. não é um carro. Então, por isso que nós trouxemos um oponente, tipo, mano, isso aqui tem que andar na frente do Up. Cara, ele faz por onde, né? Tem Ele tem que obrigação andar na de frente do Up. andar uma carretada no ponto zero. Mas aí fica aqui no ar. Será que ele vai dar conta de andar na frente do Up? Com dois motores de Up. O dono tá viajando. Pior, é um V6 aqui, gurizada. É 300 cavalos, ele pesa. É, ó, esse carro tem 1.740 quilos. Só que é aquele negócio, é relação peso-potência. Ali tem seus 200 e lá vai pedrinha de roda, mas aqui pesa 1.740. Aqui deve ter seus 310 de roda, chuto Eu eu. acho que deve ter pelo menos uns 320 por aí, De roda. de roda. E Né? próximos 400 motor, é isso aí. Mais ou menos. É isso aí. Então, assim, mano, nós estamos falando de quase o dobro de peso e pouca coisa a mais de potência, né? De diferença. É Tipo, isso aí. não dá o dobro de potência, né? Mas enfim, mano, vamos fazer esse acelero para vocês aí, vamos ver o que que vai dar. A gente vai fazer apenas uma puxada saindo parado, porque o Fournier falou: Camargo, meu carro saindo parado, esquece, irmão. Cara, assim, ó. Você chamou para um comparativo. Exato. Então o carro tá aí, ó, com os pneuzinhos de rua, radialzinho, o carro do A6 também. Aí, Cara, radialzinho, vamos do jeito que a gente anda no Michelin dia a dia, de rua, do jeito que viaja. tá? Michelin de rua. E Não vamos. é pneu tratado, Não, que é pneu que ele tá viajando. Inclusive, ele veio Até de competir, viagem. não, não, gente, Pior. do dia a dia. É, ué. Pior. Então vamos fazer esse acelero pra vocês e vamos ver o que que vai dar. Aqui começa um vídeo polêmico pra vocês que vai ser muito top. Bora então? Segue lá. Vai ter duas Basta. câmeras, hein? Bora lá. Então vamos lá, gurizada. Agora começa o acelero de A6 V6. A primeira puxada vai ser saindo parado, pra nós ver aí. Lógico, eu vou armar launch, tudo aqui. Vou saindo tudo que dá, mano. Né? Então vamos ver como vai estar a cara do Fournier ali já. Ô, tá piscando aí? Tá não, perto em cima, perto solta. Parou de correr os números no visor. Aperta de novo. Começou a correr o Show de bola. Então vamos lá, deixa eu só ver se vai armar o launch aqui, pera aí. Show, armou. Eu vou fazer 3, 2, 1, vai. 3, 2, 1 e vai. Desse jeito, ó. 3, 2, 1, vai. Beleza? Tá no S, ok. 3, 2, 1, vai. Vai. Não é. Depois nós vamos negociar essa parada aí. Vai ser engraçado isso aí. Deixa eu ver se tá em primeiro, demônio! 3, 2, 1, vai, vai! Saiu o Fournier, você é sujo. Mas ó, não dá, gurizada. Saindo parado, mano. A tração 4 empurra demais o Audi. Olha isso aí, ó. Ó, já estamos 240 já. Ali ele já lacrou, já era.
Ó, 255, 760. 260, pode tirar o pé e frear. Cê é louco, guri. Agora, gurizada, nós vamos fazer parar, saindo rolando. Porque parado, mano, vocês viram aí que, tipo, não dá, não tem o que fazer, mano. É muita diferença, tá ligado? Tô dando as freadinhas aqui, soltando pra não, judiar do freio, né, velho? Luan? Oi. Tá tudo ok pra voltar? Tá, beleza, agora nós vamos rolando, tá? Ô, maloqueiro de rua, 3, 2, sai! Ué, não é? Não, eu tirei o pé, ele deu uma matada. Ih, não vai. Segunda 50? Vamos. Então vamos lá. Dor de marcha sozinho, estranho aqui. Dá uma rezinha que ela pulou pra terceira bem na hora. É, eu vou pôr do manual, verdade. Ela tava no S, tá ligado? Eu bati na borboleta, ela entrou no M. Mas eu vou botar no manual que ela segura de segunda. Pode voltar de boa, Luan? Pode. Então tá, vamos lá. Eu tava no S, então vamos botar no manual. E vamos ver se ela troca de marcha sozinha. Vamos lá, segunda 50. Só que agora de alto, ó, o V6, ó. Aborta? Aborta. Ok, beleza. Bom, tivemos que abortar a missão, gurizada, que eu tenho um menino ali que me orienta como que tá a estrada. Então vamos refazer novamente essa puxada. Cara, inacreditável esse up andando do lado dessa Audi, mano. Largando, saindo rolando, velho. Que isso, velho? Rapaz do céu, mano. Não, o Jonathan deve estar agora, o dono do carro. Sem acreditar, sem acreditar. Vamos lá, vamos refazer, vai ser da hora. Ô Luan, por que que você pediu pra abortar, mané? Ah, presta atenção aí, na sua frente, vai aparecer um farol. Ah, tá, lá em Simão, show de bola, é isso aí, tem que orientar mesmo. Dava pra ter vindo, mas é bom que... Não, tá bom. É bom que nós temos segurança. Vamos lá, vamos esperar passar aqui e nós já volta. Vamos lá, vamos refazer. Segunda 50, vem. 3, 2, 1, vai! Mano, olha isso, velho! Meu Deus do céu, velho! 180 e o up na frente! Olha isso! 200, 210. Mas passa passando também. É a obrigação do V6, né, velho? Olha isso, mano. Agora nós vamos fazer uma de terceira a 80, vamos falar pra ele. Eu vou tentar fazer o break boost aqui pra ver se, tipo, sai um pouquinho mais carregado, tá ligado? Eu não sei se ele fez o break boost ali, depois eu vou perguntar pra ele. Mas, cara, tipo, vocês veem que, tipo, eu pisei, ainda deu um pulinho na frente, mas depois ele veio. E tchau, obrigado, mano. Que é isso? Luan, dá pra voltar? Dá. Show. Rapaz do céu. Vamos terceiro 80. Sério? Outro segunda 50 de novo. Não, vamos lá, vamos 60 por hora de segunda. 60. Depois na volta, nós faz um de terceiro. Tá, tá ligado a sua? Vou ligar agora, eu parei pra não ficar muito grande. Então vai lá, Luan, pode voltar? Pode. Show. Deixa eu fazer um negócio aqui também, vamos lá. Vem. Com a Audi A6 V6, velho. 180, 190. Empurrou 200 aí, ó. Empurra 200 também, passa passando, ó. Olha isso, mano. Aí ele entrou no vácuo, mas não dá. Nem aí, nem no vácuo ele não pega. Que é Audi zona, velho, despacha despachando, filho.
Ó, 240. Pode tirar o pé. Meu Deus, velho. Tipo assim, é obrigação dela andar na frente dele de alta, tá ligado? Que nem agora. Passou, ele não pega mais, acabou. Mas, velho, de 50 a 200, vocês viram o tanto que o up dá calor pra esse carro, velho. Então, gurizada, up stage 4, bem feito. Vocês têm que respeitar, mano. Tem que respeitar, porque o carro é do caramba, velho. Você é louco. Vou falar pra ele pra nós fazer uma de terceira 80, pô. Tem que fazer. Tem que fazer essa puxada diferenciada, tá ligado? Pra ver o que que dá. Vamos lá. Parado, esquece. Parado, o up não anda com essa Audi aqui, não é nem se ele quiser. Agora, rolando segunda 50, meu amigo. Dá calor, hein? Meu Deus do céu, mano. Que é isso? Bom, gurizada, pra não ficar o mimimi que up não pode dar uma puxada atrás da outra, nós parou os carros agora, vamos deixar os carros dois. Vai dar uma esfriada, depois nós retomamos pra fazer a terceira e última puxada, né não? Isso aí. Show de bola, vamos lá. Gurizada, eu não sei se nós vamos terminar esse vídeo agora, mas esse cara aqui tá branco. Você é louco? A última puxada agora, nós encostou os carros, aí desceu uma viatura da civil, nós parou os carros aqui. Só que ela não desceu tipo devagar, tá ligado? Ela desceu no pau aqui, ela tava vindo, a viatura da civil. Só que antes dela, mano, passou duas caminhonetes. Também no pau. Pera aí, deixa eu atender o Furninho aqui. Fala, Furninho. Oi. Furninho, tá ouvindo? E... bom, vamos lá, gurizada. Aí nós encostou, nós tinha parado, como eu falei pra vocês, pra deixar os carros esfriando. Aí passou duas caminhonetes, uma S10, uma Hilux, mas num pau, mano. E veio a viatura atrás, uma Blazer da Civil, também num cacete, mano. E o Luanzinho, que tava lá em cima, na subida, que orienta nós, tava comigo no telefone no momento. Ele falou, carai, e começou. Começou os pipocos, um tiro atrás do outro. Aí eu falei, mano, tô indo aí te buscar, segura aí. Corri lá agora, peguei ele, e mano, ela tá indo embora, porque eu não vou nem tentar continuar... Olha lá, tá vindo mais viatura lá, ó. Alguma merda grande deu, gurizada. Mas merda grande, não é pouca não. Pra os caras tá metendo bala, mano, você é louco. E... tipo, vamos ver se nós conseguimos depois terminar de gravar, porque faltou a última puxada, tá ligado? Pra ter uma noção, pra vocês terem uma noção maior aí do upzinho do cara. Nós ia fazer uma puxada de 80, tá ligado? Tá vindo outra viatura lá. Mano, amanhã nós vamos saber no jornal o que que aconteceu. Você tá doido. É louco. Foi muito tiro, velho. É, gurizada, paramos aqui. Paramos aqui no posto aqui. Vamos atrás? Você é besta, vai atrás do quê? Atrás de rolo. É. Paramos aqui no posto aqui pra decidir o que nós vamos fazer. Rapaz, o bicho tá pegando lá, gurizada. Mano, aquelas caminhonetes lá tá meio estranho, hein? Aquelas caminhonetes que passou. Vamos lá. Aí você fica lá em cima, lá pra orientar. Não, você não tomei um tiro, porque, né? Gurizada, nós estamos decidindo aqui o que vai fazer agora. Porque o único jeito que tem é ir para uma outra via que é pavimentada, tá ligado? Pavimentada, que eu digo, que nem lá no México. Não é uma via pavimentada, porque tem uma placa que é proibido acesso de veículo. Mas hoje, esses veículos entraram lá e acabaram com o nosso parquinho, tá ligado? Expulsaram nós. Vamos ver, porque nós decidimos aqui, dependendo, nós vamos para outra via ali. Dá só uma puxada, só para finalizar. Vou desligar aqui e já nós vamos. Bora lá então, gurizada. Dynamic. A Honda terceira 80 agora. Voltando, porque eu vou tentar fazer break boost nesse carro, mano. Porque terceiro 80 pesou demais pra ele. Ou, vou fazer o seguinte: segunda 70, eu acho que dá. Porque a terceira desse carro, pelo visto, é muito longa, mano. Muito longa. Deixa eu dar uma reduzida aqui e fazer um teste.
Ó, terceira 70, 3.000 RPM, mano. A terceira dele é muito longa. Terceira dele é muito longa. Vamos de segunda a 70. Não, eu vou de segunda a 70 pra voltar. Eu vou. Você vai 70 por hora. Então vamos, 80 de novo. Vamos lá. Eu vou de segunda a 80. Vamos ver se dá pra segurar. Guarda. E gostou de 80 de novo. Segunda, tá ligado? Mas ó, já é o suficiente, ó. 180, 190 já passa. É, então esse carro mesmo de 80 por hora tem que sair de segunda. Terceira, esquece. Só que aí depois abre uma carreta, olha isso. Você tá doido, guri. Bom, gurizada, tivemos que vir pra cá, pra essa pista aqui, pra poder finalizar o vídeo, porque lá no México vocês viram que deu zebra, né, mano? Então demos duas puxadas aqui agora. Foi até bom pro dono do carro e possíveis clientes que tem esse... Clientes não, é, pessoas que tem esse tipo de carro. Rolando de segunda a terceira com esse carro, vocês esquecem. É de segunda marcha a 80, se for sair de 80 por hora. Que aí vocês viram que, tipo, ele segurou o giro lá em cima, só que ele desceu e botou a terceira. Aí empurrou o carro, tá ligado? Mas de terceira nele a 80, só passou o up a 220. Isso é doido. Bom, gurizada, vamos parar ali pra nós finalizar esse vídeo, pra nós trocar ideia com o Fournier. É, gurizada. Rapaz do céu, o up do cara não é brincadeira não, mano. O up do cara anda demais, demais da conta. E olha que nós estamos falando do Audi A6 V6, né, velho? Supercharge. Campeão, parabéns, mano. Você fez o legal, up, né? Pica da galáxia, velho. Que carrinho top, mano. É legal, velho. E o que, que eu falei agora, pessoal, nessas puxadas que nós deu agora? Expliquei pra eles o motivo da gente ter vindo aqui, porque aqui não, eu não faço vídeo aqui. Inclusive, essa aqui é uma via pavimentada. Eu não gosto, mas eu precisava finalizar esse vídeo. Como vocês viram aí, eu esperei o melhor momento pra nós acelerar, não tinha ninguém na nossa frente. Resumindo: terceira 80, quem tem um Audi A6 V6 Supercharge, esquece. Não sai terceira 80. Não sai. Não sai, porque o carro tá 3.000 RPM. Se trombar um up... O carro tá 3.000 RPM. Aí eu falei, agora vamos voltar de 80 de novo, segunda marcha. No mesmo cenário que se tivesse saído. Exatamente. Assim. Segunda marcha, 80 por hora. Aí a conversa mudou. Por hora, só que ela fez assim, ó. Uap, ela desceu de uma vez e já mandou terceira. Dá pra ouvir ela tirar e pôr terceira de uma vez. Aham. Uhum. Ela, e olha que, ela já olha já que dos, meu carro leu 200 de painel, você vem na, uhum, na porta aí, meu amigo. Aí tchau, sai, obrigado. Um abraço. A revoar. Mano, mas foi top, cruzado. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo aí. Eu queria fazer esse vídeo no especial dos 50K. Mas não vai dar, mano, porque tá todo mundo pedindo, cadê esse vídeo, Camargo? Posta esse vídeo, posta esse vídeo. Então... O cara quer o vídeo antes da gente gravar, cara. Exatamente. A gente nem gravou, cadê o vídeo? Cadê o vídeo? Pior. Cadê o vídeo? Que é isso? Então, o especial de 50K, nós vamos ter que inventar outra coisa. Beleza? Fournier, mais uma vez, irmão, cara, obrigado. É isso aí. Tamo junto. Obrigado pro canal. Boa aí, viagem de retorno Reis pra você. Cara, isso aí é um verdadeiro pega bobo. Gurizada, se vocês trompar com esse up aí na estrada, vocês não inventam de acelerar, que o cacete vai ser grande. E aí, Luanzinho, os tiros? Pegou algum, não sei aí ou não? Mas que tiro que passa ali? Passa de lado, tiro. Acertar, cara, tem que ser bom pra acertar. Pior, você tá doido. Gurizada, mais uma vez. Ah, ô Jonathan, meu amigo, dono do Landau, que é o apelido desse carro aqui, gurizada, pra quem não conhece, é Landau. Ele chama de Landau da Audi. Aqui é Landau, pô. Obrigado, Jonathan. Valeu aí por você ter cedido o carro pra gente aí. Ele tava... Cara, ele... Camargo, pelo amor de Deus, é meu xodó, não sei o quê. Falei, relaxa, irmão, que nós sabemos cuidar de carro. Fica tranquilo, né? E aí eu quero que você deixe nos comentários, inclusive, Jonathan, como que foi as tocadas. Se foi certo, se foi do jeito que você pediu ou não, porque eu acho que foi correto. Eu não mexi em nada de manual. Você falou, Camargo, deixa o trem fazer sozinho. Eu falei, então tá bom. Você mandou, água parou. Deixa fazer sozinho, né? Porque por mim eu ia botar ali no manual pra ver se dá algum rendimento. Mas por ser supercharge, eu acho que não dá. Um turbo ainda até dá pra você mandar no manualzinho, que você troca bem na faixa de torque. Todo mundo vai querer ver, tem puxada parado sim. E azar, azar. Quem tem medo de pôr, vende o carro. Exatamente. Então, gurizada, é isso aí, mais uma vez. Vamos finalizar esse vídeo por aqui, que já deve estar muito grande. Deixa o like pra nós, se inscreva no canal. E o detalhe, mano, compartilha esse vídeo, gurizada. Manda pra Deus e o mundo esse vídeo, porque é um vídeo massa de se ver. Um up e um Audi A6 V6, mano. É, tipo, é dois motor desse carro aqui. Não, não é dois motores desse carro.
É três pistão a mais do que tem nesse carro aqui, ó. Top pra caramba. Um abraço, valeu, até o próximo vídeo.